como Jesus, devido ao meu cabelo e minha barba, sou catador, trabalho com reciclagem há mais de anos, mas devido a essa doença... As pessoas mais mansas, o mundo precisa de mais amor, de menos dor, de mais amor. Essa doença, o povo de rua está tendo dificuldade ao mexer no lixo, abaixou o preço do material. Eu estou aqui pedindo ajuda, meus amigos aqui que estão aqui nesse momento. Valeu, eu sou Alessandro e eu estou na rua desde os 12 anos de idade. Sempre eu procurei estudar e tudo mais, mas acontece que minha família tem drogado e bandido. Eu tenho um sonho que é estudar e um dia me formar, jornalismo, igual vocês. Eu fui casado 10 anos, eu tenho, vai fazer 3 meses que eu estou separado, entendeu? Mas ainda tem a pessoa que eu gosto muito dela, né? Assim, ela só era barraqueira, eu sou uma pessoa muito calma. Que Deus abençoe vocês e a reciclagem no mundo, ela não pode parar. Através de uma lata é uma cadeira de alumínio, através de um ferro é um carro, através do plástico. Através do plástico é uma cadeira de plástico. Então, através da reciclagem, o mundo não pode parar. Entendeu? Marcos, então, você está há quanto tempo assim, trabalhando na rua? Eu sou morador de rua há mais de anos, devido a perder meu pai. Entendeu? Fui pra rua. Acho que eles precisam, sabe de quê? O dinheiro que eles gastam aí botando no bolso deles, eles podiam botar aqui na Lapa, ó. Todos os moradores se concentram aqui porque eles sabem que é um monte de prédio. As pessoas que têm uma condição de tirar do bolso para ajudar a comer, muitos usam droga mesmo, são doentes. São doentes, mas sabe o que eles fazem? Eles massacram mais ainda. Olha, rapaz, eu sou excluído socialmente, negligência social. Eles pisam mais ainda. Então o cara se revolta. Se ele botar um galpão, sem muita regra, ó, vocês podem vir aqui dormir, tomar um banho, fazer o... As pessoas vão se reconciliando que, pô, vão querer parar, cara. Mas o que que te levou assim a ficar na rua? Pode ser sincero. Pô, o que que me levou a ficar na rua foi devido ao meu problema com família, preconceito, entendeu? O que que acontece? Então, essas coisas foi guardando meu coração. Vim na rua desde criança, de menor, me adaptando, pedindo dinheiro, trabalhando, catando lata e papelão. Às vezes sofrendo covardia, preconceito também, que nem todo morador de rua, entendeu? O que traz felicidade ao ser humano, ter alguém para conversar igual nós estamos conversando, isso faz muita falta. Dinheiro traz conforto. Felicidade traz nossa amizade. Eu acordo. Todo dia eu convivo com a revolta, uma dor no coração. Que é você estar passando sem rumo. Aí tá passando pessoa para o trabalho, para a escola e para o curso. Então você não tem rumo, seu olho não tem direção. E eu falo para você. Você vê a pessoa conversando rindo, você não aguenta olhar para aquilo, porque você não tem. Não é que você, tipo assim, é uma inveja branca, né? Como é que fala? Não é uma inveja obscura. Tu não tá com raiva daquela pessoa. Tu tá com raiva de ter sido excluído. A vida na rua é muito difícil, porque muitas das vezes você acaba pagando pelo erro dos outros. Verdade, mas entendeu? Eu vejo que você é um cara sincero, Marco, viu? Eu espero que Deus abençoe a sua vida, eu espero que um dia você possa ter lá. Você deseja ter uma casa? Assim, morar na sua casa? Desejo sim, mas muitas das vezes, hoje em dia, eu já não confio mais em ninguém. De tantas vezes não, a pessoa chegar e querer te ajudar, não, querido, e você não sabe... Marcos, eu não estou falando isso, eu digo que isso existe. Existe uma pesquisa. Eu sou afastado do Evangelho, com essa palavra de Deus também. Por isso que você fala tão bem assim, né, Marcos? Você está com que idade? Estou com 40 anos. Tá bom, Marcos. Que Deus te abençoe, viu? Que Deus ilumine o seu... Posso fazer uma oração com você aqui? Pode. Deus abençoe a vida do Marcos. Eu te peço em nome do Senhor Jesus, Pai. Que todo mal contrário à vida dele caia por terra. E que o Senhor possa iluminar os seus caminhos. Mesmo com essas dificuldades que ele apresentou, coronavírus, a dificuldade da reciclagem, preconceito. Que ele consiga ser um vencedor e poder testemunhar que só o Senhor é Deus. Que alguns confiam em carros, em cavalo, mas nós fazemos menção no nome do Senhor Jesus. É verdade, a nossa luta eu é contra abençoo essa vida, Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém.
nossa luta não é contra a carne nem contra o sangue, é contra o principado e potestade. Quando eu conheci a palavra de Deus, estou passando por essa dificuldade aí que é difícil. A Bíblia diz que é melhor o quê? Que você não conheça a palavra do que conheça, né? Então muitas das vezes é uma dificuldade. Hoje mesmo eu recebi uma oração por na igreja, entendeu? Eu tenho muito temor e respeito a Deus, acho que por isso que Deus tem me guardado na rua, entendeu?